Tio? Tio sou eu aqui, ó. Vovó, cuida aí do que trabalha na sua vida. Cuida. Olha, eu vou pegar a caçamba. Vai botar agora não, tio. Chega pro canto aí. Tá com medo, agora, pô. Pode acabar, velho. Aqui, ó. Bota a caçamba aqui. Amado. Não foi nada, eu não. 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 Eu